Anantnag. Anantnag é uma cidade localizada no distrito de mesmo nome, no Vale da Caxemira, uma montanhosa e belíssima região a oeste do Himalaia. Com cerca de 1,1 milhão de habitantes, parte do desenvolvimento econômico de Anantnag se deve ao turismo, que tem declinado nos últimos anos por causa da violência na região. A Índia detém o controle da maior parte da Caxemira e usa o exército para reprimir possíveis atentados e insurgências, pois muitos caxemires desejam a independência de seu território ou a adesão ao Paquistão. Vive-se em constante tensão social e política. Os estados de Jammu e Caxemira têm sido objetos de disputa entre Índia, Paquistão e China desde a divisão do subcontinente, em 1947. É uma região de vital importância pelos seus recursos hídricos, abrigando as nascentes de importantes rios. Os muçulmanos da Caxemira são nativos do Vale de Caxemira, administrados pela Índia. Em sua língua materna, referem-se a si mesmo como Koshur. Os muçulmanos constituem 97,6% da população, sendo a grande maioria deles sunitas. Seguem um rígido código de conduta influenciados pelo Islã místico e pela cultura persa. A maioria deles considera o Darik a língua materna. A igreja indiana tem pouca influência ali. O preconceito e os fortes conflitos entre hindus e muçulmanos aumentam as barreiras. Além disso, os caxemires são apegados às suas tradições. Ser caxemire é ser muçulmano. Não há outras opções. Consideram Jesus apenas um mero profeta e mestre e acreditam que a Bíblia está errada. Os cristãos são considerados imorais e pervertidos, e muçulmanos que passam a seguir Jesus são fortemente perseguidos. Oremos para que intercessores se engajem em oração por esse povo, que o coração de cada caxemire seja quebrantado e se encha do desejo de conhecer o Senhor Jesus. Para que o Pai envie obreiros amorosos e audaciosos para essa região. Que a paixão por ver a glória de Deus em Anantnag leve seu povo a clamar e a proclamar as boas novas de salvação nessa cidade. Clamemos para que o tempo do povo caxemire se achegar aos pés de Jesus seja abreviado. Que haja um mover do Espírito Santo por meio de sonhos e visões para preparar a terra para a semeadura. Que todo medo, tradição, conflitos étnicos e religiosos sejam aniquilados pelo poder e graça de Deus. Oremos para que os seguidores de Jesus ali, mesmo em pequeníssimo número, se mantenham firmes na fé. Ainda que perseguidos, sejam sal e luz entre seu próprio povo. Que 10% dos caxemires conheçam Jesus até 2030.